Bye. <laughs> Sejam bem-vindos ao canal Pro Veritate. Você está na playlist dos vídeos da obra da mística italiana Maria Valtorta, que relata toda a vida de nosso Senhor Jesus Cristo, revelados a ela na década de 1940. Assista a esta sequência de vídeos desde o início e receba você também as graças de conhecer melhor a vida de Jesus. Os apóstolos discutem o ódio dos judeus. Os dez leprosos curados em Samaria. Eles ainda estão nas montanhas acidentadas, em caminhos onde nenhuma carroça pode passar, mas apenas viajantes ou pessoas montadas em fortes jumentos de montanha, que são mais altos e fortes do que os pequenos jumentos comuns que se encontram em áreas mais planas. Muitas pessoas podem considerar esta observação um tanto banal mas eu a estou fazendo da mesma forma. Em Samaria há costumes que diferem dos de outros lugares, tanto no que diz respeito às vestimentas quanto a muitas outras coisas. E um é o grande número de cães, ao contrário de outros lugares. E isso me surpreende, pois fiquei surpresa com a presença de porcos na Decápolis. Talvez haja muitos cães, porque há muitos pastores em Samaria e provavelmente há muitos lobos nas montanhas que são tão selvagens. Há muitos cães também, porque vejo que em Samaria os pastores geralmente estão sozinhos, no máximo com o um menino. Cada um pastoreia seu próprio rebanho, enquanto em outros lugares há principalmente muitos cuidando de grandes rebanhos de pessoas ricas. É um fato que aqui cada pastor tem seu cão ou mais cães, de acordo com o número de ovelhas de seu rebanho. Outra característica são os jumentos quase tão altos quanto cavalos, são robustos adequados para escalar essas montanhas com uma carga pesada na cela. Também grandes troncos, pois os vejo descendo dessas montanhas maravilhosas cobertas de bosques seculares. Outra característica distintiva: a facilidade de maneiras dos habitantes que sem serem pecadores como os judeus e Galileus os consideravam, são abertos e francos, sem intolerância e sem as complicações tolas de outras pessoas, e são hospitaleiros. Esta observação me faz pensar que na parábola do bom samaritano não há apenas a intenção de apontar que há o bem e o mal em todos os lugares e entre todas as raças, e que também entre os hereges pode haver pessoas justas, mas há também uma descrição real do comportamento samaritano para com aqueles que estão em necessidade. Eles podem ter parado no Pentateuco eu os ouço falar dele e de nada mais mas eles o praticam pelo menos em relação aos seus vizinhos com mais retidão do que os outros com seus 613 preceitos e etc os apóstolos estão falando com o mestre e embora sejam israelitas convictos são compelidos a reconhecer e louvar a atitude do povo de Siquém, que convidou Jesus para ficar com eles como eu entendo pela conversa que ouço Você os ouviu, não é mesmo? Diz Pedro. Como eles disseram muito claramente que estão cientes do ódio dos judeus? Eles disseram, eles odeiam você mais do que odeiam a nós, samaritanos, tantos quantos somos e sempre fomos. Não há limites para o ódio deles por você. E aquele velho, quão corretamente ele disse, afinal é justo que seja assim, porque você não é um homem, você é o Cristo, o Salvador do mundo, e portanto você é o Filho de Deus, porque somente Deus pode salvar o mundo corrupto. Portanto, como você não tem limites como Deus, nenhum limite em seu poder, em sua santidade e em seu amor, como sua vitória sobre o mal não terá limite, então é natural que o mal e o ódio, todos uma coisa com o mal, não tenham limite contra você. Ele realmente falou a verdade, e essa razão explica muitas coisas, diz o Zelote. O que isso explica de acordo com você? Eu, eu digo que isso explica apenas que eles são tolos, diz Tomé diretamente. Não, a tolice seria uma justificativa, mas eles não são tolos. Intoxicados, então, intoxicados com ódio, responde Tomé. Nem isso, a embriaguez cede depois de explodir, o ódio deles não cede. Não pode ser mais desenfreado do que é, e tem sido assim por tanto tempo. Que já deveria ter diminuído. Meus amigos, isto ainda não alcançou a sua meta, diz Jesus calmamente, como se o objetivo desse ódio não fosse a sua morte. Não? E ainda assim eles nunca nos deixam em paz? Mestre, eles não conseguem acreditar que eu disse a verdade. Mas eu disse, oh, eu disse mesmo, e eu digo também que se dependesse de vocês. Todos vocês teriam caído na armadilha, como o Batista, mas eles não conseguirão porque eu estou de guarda", diz o Escariotes. E Jesus olha para ele, e eu olho para ele também me perguntando. E eu tenho me perguntado por alguns dias se o comportamento do Escariotes foi provocado por um bom retorno real ao caminho da virtude e do amor pelo Mestre, uma libertação dos poderes humanos e extra-humanos que o seguravam. Ou é um trabalho mais refinado, preparatório para o golpe final, uma escravidão maior aos inimigos de Cristo e a Satanás. Mas Judas é um ser tão especial que não é decifrável, só Deus pode entendê-lo, e Deus, Jesus, estende um véu de misericórdia e prudência sobre todas as ações e a personalidade de seu apóstolo, um véu que será rasgado, lançando plena luz sobre tantas questões no momento misteriosas. Somente quando os livros do céu forem abertos? A ideia de que o ódio dos inimigos ainda não atingiu seu objetivo preocupou tantos apóstolos que eles pararam de falar por algum tempo. Então Tomé se dirige ao Zelote dizendo. Bem, então, se eles não estão nem embriagados nem tolos, se seu ódio explica muitas coisas, mas não esta, o que explica? O que são? Você não nos disse o que são? Eles estão possuídos, eles são o que dizem que Ele é. Isso explica sua fúria, que não conhece limites. Pelo contrário, quanto mais seu poder é revelado, mais ele aumenta. O samaritano falou a verdade. Nele, filho do Pai e de Maria, homem e Deus, está o infinito de Deus, e o ódio que se opõe a esse infinito perfeito é infinito, mesmo que em seu ser ilimitado. O ódio não seja perfeito, porque Deus só é perfeito em suas ações. Mas se o ódio pudesse tocar o abismo da perfeição, ele desceria para tocá-lo, ou melhor, ele se lançaria para tocá-lo, para saltar de volta para cima novamente, através da própria veemência de sua queda no abismo do inferno, contra o Cristo, a fim de feri-lo com as armas arrancadas do abismo infernal. O firmamento regulado por Deus tem apenas um sol. Ele nasce, brilha e se põe, deixando lugar para o sol menor, que é a lua. E esta última, depois de brilhar por sua vez, se põe para dar o lugar ao sol. As estrelas ensinam aos homens muitas coisas, porque estão submetidas à vontade do Criador. Os homens não estão. A oposição ao Mestre é um exemplo disso. O que aconteceria se a lua dissesse eu não vou desaparecer e voltarei pelo caminho que segui? Ela certamente colidiria contra o sol, horrorizando e danificando toda a criação. É isso que eles querem fazer, pois pensam que podem destruir o sol. É a luta das trevas contra a luz. Nós vemos isso todos os dias ao amanhecer e à noite. As duas, as forças se opõem, dominando a terra alternadamente. Mas a escuridão é sempre derrotada, porque nunca é absoluta. Um pouco de luz é sempre derramado, mesmo na noite mais sem estrelas. O próprio ar parece criá-lo nos espaços infinitos da abóbada do céu, derramando-a, mesmo que seja muito escassa, para persuadir os homens de que as estrelas não estão extintas. E eu digo que, da mesma forma, nesta escuridão particular do mal contra a luz que é Jesus, a luz estará lá para confortar aqueles que acreditam nela, apesar de todos os esforços das trevas. Diz João, sorrindo para seu próprio pensamento, no qual ele está absorto como se estivesse falando consigo mesmo. Seu pensamento é perseguido por Tiago de Alfeu. Nos livros, o Cristo é chamado de Estrela da Manhã, então ele também conhecerá uma noite, e isso me apavora. Nós também estaremos cientes disso, de um período de tempo em que a luz não parecerá forte, enquanto as trevas parecerão estar vencendo. Mas, como ele é chamado de estrela da manhã, de uma forma que exclui a limitação do tempo, eu digo que depois da noite momentânea, ele será a luz da manhã pura, fresca e virginal, renovando o mundo, como a luz que seguiu o caos no primeiro dia. Oh, sim, o mundo será recriado em sua luz. E amaldiçoados serão os réprobos que terão levantado suas mãos para golpear a luz, repetindo os erros já cometidos por Lúcifer, até os profanadores do povo santo. Jeová deixa o homem livre em suas ações, mas pelo bem do homem, ele não permitirá que o inferno prevaleça. Conclui Judas de Alfeu. Oh, é uma coisa boa que depois de tanta sonolência de nossos espíritos pela qual todos parecíamos estar embotados e lentos devido à velhice prematura a sabedoria floresce novamente em nossos lábios não parecíamos mais nós mesmos agora encontro os elotes novamente e João e os dois irmãos dos bons velhos tempos diz os cariotes parabenizando-os não creio que tenhamos mudado tanto a ponto de não parecermos mais nós mesmos? Diz Pedro. Tínhamos, de fato, todos nós, e você foi o primeiro, e depois Simão, e os outros, inclusive eu, se havia alguém que era mais ou menos o mesmo de antes, era João. Hum, não sei bem em que. Em que, pouco comunicativos, como se estivéssemos cansados, indiferentes, preocupados. Não ouvíamos mais conversas como as dos bons velhos tempos, como a atual. Tão úteis para disputas, diz Tadeu, lembrando-se de como elas frequentemente se transformavam em disputas. Não para a nossa formação, porque não somos todos como Natanael ou Simão, ou como vocês, filhos de Alfeu, no que diz respeito ao nascimento e à sabedoria. E aqueles que são menos aprendam com aqueles que são mais assim, responde os cariotes. Na verdade, eu diria que o mais necessário é crescer na justiça. E Simão nos deu uma lição maravilhosa sobre isso. Diz Tomé: Eu? Você está vendo as coisas do jeito errado, eu sou o mais estúpido de todos. Diz Pedro: Não, você é quem mais mudou. Nesse aspecto, Judas de Querióteo está certo. Há muito pouco em você do Simão que conheci quando vim e me juntei a você e que, perdoe-me, permaneceu como era por muito tempo. Desde que me juntei a você novamente, depois de partir para a festa da dedicação, você não fez nada além de melhorar a si mesmo. Você é agora, sim, eu lhe direi, você é mais paternal e ao mesmo tempo mais austero. Você suporta mais seus pobres irmãos do que antes e pode-se ver, pelo menos eu vejo, o que isso lhe custa, mas você se controla e você nunca impôs tanto respeito quanto agora que não fala e não repreende tanto. Bem, meu caro amigo, é muito gentil de sua parte me julgar assim. Eu não mudei nada, exceto pelo amor pelo mestre, que cresce em mim cada vez mais. Não, Tomé, está certo, você mudou muito. Muitos deles confirmam. Quem sabe? Você diz isso, diz Pedro, encolhendo os ombros, e acrescenta. Só o mestre poderia dar uma opinião definitiva, mas tomarei muito cuidado para não perguntar a ele. Ele está ciente da minha fraqueza e sabe que um elogio merecido pode prejudicar meu espírito. Então ele não me elogiaria e estaria fazendo a coisa certa. Eu me tornei mais e mais familiarizado com seu coração e seu método e vejo como eles são justos. Porque você tem uma mente reta e ama cada vez mais. É seu amor pelo mestre que o faz ver e entender seu mestre, o verdadeiro e maior mestre que o faz entender, seu mestre, é amor. Diz Jesus que até agora estava ouvindo e ficou em silêncio. Eu acho, é também a tristeza que está dentro de mim. Tristeza? Por quê? alguns deles perguntam. Ei, por muitas coisas, que afinal são uma só: o que o mestre sofre e o pensamento do que ele sofrerá. Não é possível que sejamos tão distraídos como éramos nos primeiros dias, como crianças que não sabem, agora que sabemos do que os homens são capazes de fazer e como se deve sofrer para salvá-los. Oh, nós pensávamos que tudo era fácil nos primeiros dias. Pensávamos que tudo o que tínhamos que fazer para fazer os outros ficarem do nosso lado era nos apresentar. Pensávamos que conquistar Israel e o mundo era como lançar uma rede em águas cheias de peixes. Meu Deus, acho que se ele não conseguir ter uma boa pesca, não teremos nenhuma. Mas isso não é nada. Acho que eles são maus e o fazem sofrer. E acho que essa é a razão da nossa mudança em geral. Isso é verdade. No que me diz respeito, é verdade, confirma o Zelote. Também em relação a mim, também em relação a mim, dizem os outros. Estou preocupado com isso há muito tempo e tentei ter. Alguma boa assistência, mas eles me traíram e você não me entendeu e eu não entendi você. Pensei que você fosse assim por cansaço espiritual, falta de confiança, decepção. Eu nunca esperei por alegrias humanas, então não fiquei desapontado, diz o Zelote. Meu irmão e eu gostaríamos que ele fosse vitorioso, mas para sua própria alegria. Nós o seguimos por amor, como seus parentes e não como discípulos. Nós sempre o seguimos desde a nossa infância. Ele é mais jovem do que nós, mas sempre muito maior do que nós. Diz Tiago, com sua admiração sem limites por seu Jesus. Se há uma coisa que devemos lamentar é que nem todos os seus parentes o amam em espírito e somente com o espírito. Mas não somos os únicos em Israel que o amam de forma errada, diz Tadeu. Judas Iscariotes olha para ele e provavelmente diria algo, mas sua atenção é distraída por um grito vindo de uma colina que domina a pequena aldeia, ao redor da qual eles estão caminhando, procurando a estrada para entrar nela. Jesus, Rabi Jesus, filho de Davi e nosso Senhor, tenha misericórdia de nós. Eles são leprosos, vamos, mestre, caso contrário toda a aldeia correrá para cá. E nos deterá em suas casas, dizem os apóstolos. Mas os leprosos têm a vantagem de estar à frente deles, no alto da estrada, a pelo menos 500 metros da aldeia, e descem mancando e correm em direção a Jesus, repetindo seus gritos. Vamos à aldeia, mestre, eles não podem entrar, dizem alguns dos apóstolos, mas outros comentam. Algumas mulheres já saíram e estão olhando. Se entrarmos, evitaremos os leprosos, mas não evitaremos ser reconhecidos e retidos. E enquanto eles estão incertos sobre o que devem fazer, os leprosos se aproximam de Jesus, que, sem se importar com os seis e mais dos seus discípulos, seguiu seu caminho. E os apóstolos se resignam a segui-lo, enquanto mulheres com crianças penduradas em suas saias. E alguns velhos que ficaram na aldeia vêm ver, permanecendo a uma distância prudente dos leprosos, que, no entanto, param a poucos metros de Jesus e imploram mais uma vez: Jesus, tem misericórdia de nós? Jesus olha para eles por um momento. Então, sem se aproximar do grupo triste, ele pergunta: Vocês são desta aldeia? Não, mestre, viemos de lugares diferentes. Mas o outro lado da montanha onde ficamos fica de frente para a estrada para Jericó, e é um bom lugar para nós. Vão então para a aldeia que está mais perto da vossa montanha, e mostrem-se aos sacerdotes. E Jesus retoma a caminhada, movendo-se para a beira da estrada, para não tocar nos leprosos. E, enquanto Jesus se aproxima, olham para ele com seus pobres olhos doentes, expressando nada além da esperança. E quando Jesus os alcança, ele levanta a mão para abençoá-los. As pessoas da aldeia ficam decepcionadas e voltam para suas casas. Os leprosos sobem a montanha novamente, indo para suas grutas ou em direção à estrada de Jericó. Você fez a coisa certa em não curá-los. As pessoas da aldeia não nos teriam deixado ir embora. Sim, e devemos chegar a Efraim antes da noite? Jesus continua a caminhar e fica em silêncio. A aldeia agora está escondida pelas curvas da estrada sinuosa que segue o contorno irregular da montanha ao pé da qual é escavada. Mas uma voz chega até eles. Louvado seja o Deus Altíssimo e ao seu verdadeiro Messias. Todo poder, sabedoria e misericórdia estão nele. Louvado seja o Deus Altíssimo que nos concedeu a paz por meio dele. Louvai-o, ó homens das cidades da Judéia, Samaria, Galiléia e além do Jordão que o louvor ao Altíssimo e ao Seu Cristo ressoe até a neve do Altíssimo irmão, até as pedras ressequidas da Idumeia, até as praias banhadas pelas ondas do Grande Mar. A profecia de Balaão foi cumprida. A estrela de Jacó brilha no céu restaurado da pátria reunida pelo verdadeiro Pastor e as promessas feitas aos patriarcas também são cumpridas. Aqui, aqui está a palavra de Elias que nos amou. Ouçam na povos da Palestina e entendam na Não se deve mais cochear em dois lados, mas deve-se escolher pela luz do espírito, e se o espírito for justo, escolherá corretamente. Este é o Senhor, sigam-no. Ah, até agora fomos punidos porque não nos esforçamos para entender. O homem de Deus amaldiçoou o falso altar profetizando um filho nascerá na casa de Davi, chamado Josias, que imolará no altar e queimará os ossos de Adão. E o altar se romperá até as entranhas da terra, e as cinzas da imolação serão espalhadas para o norte, para o sul, para o leste e para onde o sol se põe. Não se comporte como o tolo Acasias, que enviou mensageiros para consultar o Deus de Ecron quando o Altíssimo estava em Israel. Não seja inferior à jumenta de Balaão, que por seu respeito ao Espírito da Luz, Teria merecido viver, enquanto o profeta que não viu teria sido abatido. Aqui está a luz passando entre nós, abram os olhos, homens, cujas almas são cegas e vejam. E um dos leprosos os segue, se aproximando cada vez mais também na estrada principal, onde ele aponta Jesus para os peregrinos. Os apóstolos, irritados, viram-se duas ou três vezes, ordenando ao leproso, já completamente curado, que se calasse, e na última vez, quase o ameaça. E ele para de gritar por um momento para falar a todos e responde: E esperas que eu não glorifique as grandes coisas que Deus me fez? Queres que não o bendiga? Bendiga-o no teu coração e fica quieto, respondem eles com raiva. Não, não posso ficar quieto. Deus põe as palavras nos meus lábios. E ele retoma em voz mais alta: Povo das duas cidades fronteiriças, e vós que por acaso passardes por aqui, parai e adorai aquele que reinará em nome do Senhor. Eu costumava rir de tantas palavras, mas agora os repito porque vejo que se cumpriram. Todos os povos estão se movendo e estão vindo em direção ao Senhor, regozijando-se através do mar e dos desertos, sobre montanhas e colinas. E nós também. O povo que andava nas trevas, iremos para a grande luz que surgiu em direção à vida, deixando a região da morte. Nós que éramos como lobos, leopardos e leões, nasceremos para uma nova vida no Espírito do Senhor e nos amaremos uns aos outros nele, à sombra do renovo de Jessé, que cresceu em cedro, sob o qual acamparão as nações reunidas por ele nos quatro pontos cardeais da terra. Eis que chega o dia em que o ciúme de Efraim acabará. Porque não há mais Israel e Judá, mas um só reino, o reino do Cristo do Senhor. Pois bem, eu canto os louvores do Senhor que me salvou e me consolou. Agora eu digo, louvai-o e vim de beber a salvação na fonte do Salvador. Osana, Osana, as grandes coisas que ele faz. Osana ao Altíssimo que pôs o seu Espírito entre os homens e o vestiu de carne para que ele se tornasse o Redentor. Ele é inesgotável, as multidões aumentam em número, aglomeram-se e obstruem a estrada. Os que estavam atrás correm para a frente, os que estavam na frente voltam. As pessoas de uma pequena aldeia que agora está próxima juntam-se aos transeuntes. Por favor, faz-o ficar quieto, Senhor. Ele é um samaritano, é o que o povo diz, já que não nos permite ir à tua frente pregando-te, ele não deve falar de ti, dizem os apóstolos irados. Meus queridos amigos, repetirei a voz as palavras que Moisés falou a Josué, filho de Num, quando se queixou, porque eldade e medade estavam profetizando no acampamento. Tem ciúmes por minha causa? Oh, se ao menos todo o povo de Javé fosse profeta, e Javé desse o seu espírito a todos eles. No entanto, eu vou parar e dispensá-lo para fazer-vos felizes. E ele se vira para chamar o leproso curado, que corre em sua direção e se prostra diante de Jesus, beijando o chão. Levante-se e onde estão os outros? Não eram dez no total? Os outros nove não acharam necessário agradecer ao Senhor? O quê? Dos dez leprosos, entre os quais apenas um era samaritano, nenhum, exceto este estrangeiro, sentiu que era seu dever voltar e dar glória a Deus, antes de voltar à vida e à sua família. E eles dizem que ele é um samaritano. Então os samaritanos não estão mais embriagados, pois não enxergam em dobro, e chegam ao caminho da salvação sem cambalear? A palavra fala uma língua estrangeira, se os estrangeiros o entendem e seus compatriotas não. Ele volta seus olhos maravilhosos para as multidões de todos os lugares da Palestina presentes ali. E aqueles olhos brilhantes são insustentáveis. Muitos abaixam suas cabeças e exporiam suas montarias ou vão embora. Jesus abaixa seus olhos para o samaritano, ajoelhado a seus pés, e olha para ele com muita gentileza. Ele levanta suas mãos, que pendia frouxamente ao longo do seu lado, para abençoá-lo e diz... Levante-se e vá embora. Sua fé salvou em você algo que é mais do que sua carne. Prossiga na luz de Deus. Vá. O homem beija o chão novamente e, antes de se levantar, ele pergunta: Dê-me um nome, Senhor, um novo nome, porque tudo é novo em mim e para sempre. Em que parte do país estamos agora? Em Efraim. E Efrem é de agora em diante seu nome, porque a vida lhe deu a vida duas vezes. Vá! E o homem se levanta e vai embora. As pessoas locais e alguns peregrinos gostariam de segurar Jesus, mas ele os subjuga com um olhar que não é severo, pelo contrário, é muito gentil. Mas deve expressar tal poder que ninguém tenta detê-lo. E Jesus deixa a estrada sem entrar na pequena aldeia. Ele caminha por um campo. Ele então atravessa um pequeno riacho e um caminho e sobe o outeiro oriental, todo coberto de bosques, no qual ele entra com seus discípulos, dizendo: Nós seguiremos a estrada, caminhando no bosque, para que não nos percamos. Depois dessa curva, a estrada corre ao longo desta montanha. Nós encontraremos uma gruta na qual poderemos dormir e ao amanhecer estaremos além de Efraim. Inscreva-se no canal, ative as notificações, dê o seu like, comente e compartilhe.